Fala aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Jefferson Xavier. Estamos de volta aqui para mais uma gameplay no canal. Hoje a gente vai estar jogando de tanque aqui no Paladins, beleza? Lembrando que não foi inscrito no canal, já se inscreve no canal aí, deixa aquele like para dar aquela moral, compartilha o vídeo com os amigos e ativa o sininho de notificações. Bora pra gameplay. Sim, bora. Eu só acho que a Raeres tinha que fazer uma dublagem do em português para os personagens. Sim. Oh. Very nice. The battle is about to begin. Oh, very nice. Mano do céu, eu tava olhando a análise de transmissão aqui. Só o Brian sozinho, mano. Me mandou 300 TTS. Nossa. Eva. Ô, Beck, deixa eu. Ô, Jeff, deixei o canal lá hospedando o teu. Ah, show, valeu. Tamo junto. Aí o Felps, quando tiver fazendo live também, o meu também fica, ele costuma fazer essa parada de hospedar, tá? Aí sempre vai hospedar um de vocês. Vou morrer, cadê a cura? Tentei curar, velho. Ah, morri também. Me jogaram um monte de troça ali que eu nem sei o que é. Dead men tell no tales. My strength returns. What use is this trinket? This is an honorable death. Enemy killing spree. Engage. Ai, fui stunado. Na hora que eu cheguei, o povo morreu, velho. O BK vai ver comigo, velho. Deixa ele. Deixa eu pegar o nível 3 aqui, o nível 2 de mãos hábeis, ele vai ver comigo. Você vai conseguir ficar fazendo isso aí. Ai, ajuda! O BK tá me matando também, pô. Tá brabo. Perdemos o ponto. Ah, velho, essa mulher tá me matando toda hora, velho. Atrás de tu, pombo. Essa mulher, eu tava te curando e ela me matou, velho. Deixa eu dar uma dica pra vocês. Compra aquela corrente, aquele item corrente. Aquele item que fica stunado. A resiliência? Do BK, hein? É, tá, resiliência. Beleza. Eu comprei já. Comprei. Ah, velho, não dá, velho. Toda hora ela me mata. Qualquer jeito que isso, né? Bomb King tá quase morto, mano. Vou morrer. De novo, velho. A parede vai. Ah, vou morrer. Nossa, quase. Morri. Pô, Bomb King tá me matando toda hora, cara. Nossa, pegou na beiça dele, machado. Miau,
Muralha, boa muralha. Pô, não consigo curar o pombo suficiente, velho. Tô te falando, velho. Só o bombiquinho sozinho. Nossa, fiquei sozinho com o Bond. Olha isso, já cheguei sendo ensinado pra ele. Ah, como assim, mano? Porra, eu tava full vida, cara. Dentro da cura do Beck ainda morri. Alô, alô. Opa. Meu amor. Quem é, né, Zé? Tá com saudade de mim, né? Natal. Pô, tu sumiu, velho? Sumi nada, tô sempre por aqui. Sumiu sim, sumiu sim. Tu é pilantra. Uhum. Tu é pilantra sim. Vou soltar uma pipa hoje, pô. Ah, não, eu chamei pra jogar, te falei que eu não ia conseguir jogar até tarde, meter o pé, mano. Caraca. Cara, não meti o pé não, cara. Vou te explicar o que aconteceu. Eu cheguei em casa hoje, eu tava passando mal. Caraca, velho. Aí eu tranquei a porta. Mano, esse bombiquinho tá impossível. Ele tá me matando toda hora também, pô. Aí quando eu tava no banheiro, eu escutei o barulho como se alguém estivesse tentando abrir a porta. Eu achei que fosse a minha irmã. Aí eu fui lá no Daniel, o Daniel me chamou pra jogar uma partida com ele do novo War dele. Ah, ele comprou do de tabuleiro lá, né? Do. Aham, uhum, do Game of Thrones. Aí eu fui. Eu não tive como não jogar uma partida com ele, né, coitado? Não, tá certo, pô. Aí acabei de ganhar dele agora. Ele falou comigo também, é... Ele só perdeu até agora. Coitado. Pô, semana que vem a gente ia falar de lá em Juiz de Fora, eu falei com ele assim, eu falei, ih, velho. Já pra mim ruim. Já babou, já. Não, pra ele babou, pra mim também, pô. Ele ficou duro, eu já tava duro já, mano. Caraca. Eu falei com ele, eu falei, pô, vai mano. Vai ver esse fato. O Jeff tá, eu já fechei a minha. Vou abrir aqui a do Jefferson Xavier. Tamo junto. Ah, velho, esse Bomb King não dá, velho, na moral. Tá, olha isso, cara. A Camila ia estar jogando com vocês, pô. Eu acho que ela não entrou porque a gente tava jogando Paladins. Acho que já não animou de jogar, não. Oh. Vamos jogar um RPG ou como? Oi? Jogar um joguinho de RPG? Qual jogo? Cabal Online. Nossa, pô, eu curando o pombo. Jogo, não dá, velho. O Bomb King me matou. Depende, eu vou ver como é que é o jogo primeiro, porque depois se for tipo um Ragnarok viciante aí, eu não vou jogar não, mano. Ah, não é nem tão viciante assim, não foi. É ruim, falei a mesma coisa pro Ragnarok, quando eu vi eu tava lá perdendo 30 mil frames de jogo já. Caraca, não consigo... Aqui, Pomo. Oi. Tá jogando Paladins aí também? Tô. Ah, eu ia compartilhar a tela pra tu ver como é que é o jogo. Depois eu vejo. A Nara tá morta. Boa, foi. É um bomba que encosta aqui, ó. Não, foi bom, foi bom. Bugou o cavalo, mano. Ai, velho, apertei pra voltar sem querer. E vem em mim, olha aí. Pô, dominamos uma. Daqui a pouco tu estiver até lá que eu vou ver. Que eu já não tô online, eu consigo entrar pelo PC. Boa. Matei. Boa. Agora vai. Encosta, bomba que encosta. Peguei.
Acho que tem mais um. Nossa senhora. Ela lutou, ela lutou. Pegando ela, peguei. Boa. Pô, era um jogo que eu jogava com IA direto. IA jogava? Aham. Uhum. Ele tava recuperar. Ele tava até tentando recuperar a conta dele. Boa. Se pá, ele vai estar animado de jogar. Olha lá, do balde. Nação Capela, ele é um arqueiro. Pensei que você ia falar aquele jogo novo lá, o... Nossa, ela protegeu na hora. Como é que chama aquele RPG novo lá que lançou esses dias? Lost... Lost Ark. Não acredito que ele me matou, velho. Morri também. Esse Lost Ark aí, para... o pessoal tá falando que é bom. Boa. Tô voltando. Tem dois me batendo aí aqui, não tinha como não. A foto só empurrãozinho. Mas tem que ir mais, tem que ir mais. Sozinho vai não. Não, não tô sozinho não. Tô chegando já, tô chegando. Como é que tá aqui, Max? Cara, olha esse Bomb King, velho. Puta que pariu. Ah, ele ficou em mim, mano. Olha que filho da mãe, velho. Entrei. O que tinha que fazer aqui? Tô voltando. Cheguei. Tô aqui. Tô segurando aqui, ó. Tô voltando. Ah, morri. Tô aqui. Boa. Ah, mano. Cara, como assim, velho? Ah, merda. Conseguiram segurar. O Renan, bota pra extremar. Eu preciso urgentemente trocar de cadeira, mano. Puta que pariu. Também tem que trocar a minha. Ai, tá muito desconfortável mesmo. Vê se tá aparecendo. Tá. Aí, esse aqui é um dos meus personagens que eu tenho nesse jogo. É um duelista. Ali é tipo point click. Vou te mostrar as habilidades dele. Parece com o Mirfor. Oi? Parece dar com o Mirfor o mapa. Fudeu. Maneiro. Aí tem esse. Aí deixa eu te mostrar meus outros personagens. Aí tu vai me falar qual que tu quer ver. Pode ser aquele primeiro, pô. Tu tava me mostrando. Ah, cara, eu tô em mim, velho. Ah, velho. Eu tenho, ó. Guardião arcano. Guerreiro arcano. Esse aqui é guerreiro arcano. Arqueiro arcano. Pô, esse aí tá maneiro, hein? Duelista, aquela que tu tava vendo. Mago. Esse aqui eu tinha. O Aderbaldo eu tinha criado sacanagem. Eu não gostei dele, não. Quase morri, pô. Deixa eu. Aqui. A Inara aqui. Eu quero ver na parede. Eu quero bomb ver King, Bomb King. Aderbaldo. Ai, meu. Ah, velho, esse Bomb King é um desgraçado, cara. Vou matar ele. A Inara tá na merda. Ele joga um monte de bombinha em mim, espera ter 85 e explode. Caraca, pra me matar de uma vez. Negro. Ali ele me matou. Atirador. É porque tá com a lendária. Arqueiro arcano. Mago. Nossa, muito brabo. Caraca, esse aí tá muito brabo mesmo. Espadachim. Esse aqui ele bota um monte de habilidade na espada. Ele é o mais balanceado, tá vendo? Uhum. Ah, que mentira, velho. Esse da espada dupla também, a parada dele é muito brabo. O design dele. Quer ver qual aqui? Dos meus. Pode ser esse da espada dupla, que eu achei ele maneiraço. É aquele que eu tava, pô. Nossa, prenderam ali lindamente. Vou te mostrar esse daqui. Viu?
de mostrar o arqueiro. Ah, pode ser. O arqueiro é a maneira que tu pode buffar os outros. Tipo, tá vendo a minha vida ali? Como é que tá? Ai, praga de Nara. Ah, é. Ainda tenho cura ainda. Olha, eu tô achando que tem alguma coisa errada. Como que encosta? Minhas bombas não estão explodindo no bomber K, véi. Cara, esse bomber tá muito chato, meu Deus. Pô, esse aqui é o meu combo de... Eu tenho um combo de duelo. Tipo, se for bater PVP, se liga. O combo de PVP é assim. Cara, ele tá... Ele tá com uma coisa roubada aí que tá, nossa, tá me causando muito dano. Então vai. Praga de Nara. Ah. Bom, quem encosta? Boa. Ah, me matou. Esse é o combo de PVP. Muito bom, muito mal, né? Meu combo de farmar é esse aqui. Que é só ataque em área. Ah, entendi. Mecânica em mim. O efeito bem feito. Cara, esse jogo é de 2009, eu acho, 2008. Pô, a mecânica dele é bem feita. Zin. Boa. Pode. Tu vai. Bota aquele outro. Do escudo? Que tu mostrou que é mago. Não, mago. É, o mago meu só não é muito maneiro. Ai, caramba. Esse Bomb King desgraçado, velho. Meu mago só não tá muito maneiro porque ele não tá no nível máximo ainda. Entendi. Morri também. Falta muito pra upar ele pro nível máximo? Pô, não tem nenhum no nível máximo? O nível máximo acho que é 200, olha. Eu tenho 133, 127, 25. O mago é o mais novinho, é 87. Nossa, tem que jogar muito pra poder conseguir terminar o jogo. Nossa, me acertaram ainda. Ah, o mago é maneiro isso, ele tem teleporte. Deu ruim. Maneiro. Ai, ai. É. Eu não tenho todas as habilidades do mago ainda, tá vendo? Uhum. Eu acho que ele tá brincando. É porque teoricamente eu teria que deixar ele batendo aqui, entendeu? Pra eu conseguir as habilidades dele, tá vendo? Pô, tá brabo mesmo. Uhum. Ele precisa subir essa XP técnica, tá vendo? 107 e 256. Aham. Uhum. Ele tem parado de ficar farmando sozinho? Bem, tipo, geralmente eu deixo assim, ó. Entendi. O Mirfora é a mesma coisa. Ela. Aí ele fica batendo aí, ó. Aí fica subindo aqui. Mano. Ai! Vamos aqui. É, esse aqui? Ah, boa! Uma moto. Não, que desgraçado. Peguei a Iman. Vou mostrar o gladiador. O guardião arcano, no caso. 5 in the row. Toma, desgraçado. Esse aqui foi meu segundo personagem. Eu tô até quase. Ah, que maneiro. Esse daí tá maneiro mesmo. Esse aqui foi meu segundo personagem, mas é o que eu mais tenho upado. Esse aqui, se eu não me engano, eu tenho até moto. Não, é prancha. A moto já acabou. Tomou pra puta. Eu tinha a parede na frente. Se liga. Esse é meu combo de farmar. O BK vai brincar comigo lá do outro lado. Bom King. Toma aí. Vem, meu parceiro. Vem, meu peixe. Meu parceiro, parceiro. Costa, Zinho, encosta. Matei. Ah, vai ficar jogando parede toda hora, maldita. Boa. E quanto tempo que ele leva pra farmar cada paradinha, Renan? Cara, depende. Tem vezes que leva a noite toda, dependendo do personagem. Só que agora eles fizeram um sistema que eu acho que consegue mais rápido. Pô, não, tá maluco. Eu deixei o pão morrer, velho.
Tá de boa, O tá de boa, velho. X7, meu parceiro. X7, meu parceiro. Seguir, seguir. Boa. Guerreiro usa aquela espada igual aquele personagem do Final Fantasy. O que? De mão dupla? Aquela longa? Aham. Não. Fica nas costas. Nossa, ela meu guerreiro também hora. tá matei, bizarro. Matei, BK. Meu guerreiro também tá bizarro. Tipo, se eu pegar meus personagens tudo, tu com um personagem de nível 1, eu consigo botar quase 1000 de vida. Olha só esse daqui, ele é pra todo mundo, 410 de vida a mais. Quase morri, nossa. Ah, velho. Ah, velho, morri. Ah, morri pro dragão também. Pô. Ela lutou em cima de mim. Pois é, ela matou eu e tu. Eu consegui arrebentar a ult. Me liga esse aqui, pô. Tô vendo. Nossa. Fica nas costas, fica na... Caraca! Nossa, eu peguei um caminho aqui que eu tô todo errado. Ai, eu tô ficando bolado com esse bug do cavalo, mano. Dá um tirinho. Aqui, um tirinho em mim. Cara, eu costumava ter uns... Morrer, vou morrer. Ah, cara, eles estão iniciando direto em mim. Não. Cozinha atrás, cozinha atrás. Eu não tenho como atirar não, que eu tô bugado agora. Eu tenho até prancha. Eu costumava ter um dinheirinho, será que ainda tem dinheiro aqui? Matou eu investir dinheiro nesse jogo? Não, aqui. Caraca. 58 mil só que eu tenho. Nossa, fora todos os itens. Tu jogou isso aí por quanto tempo? Cara, bastante tempo. Tipo, fora o que tem nos outros personagens ainda, que tem dinheiro guardado nos outros personagens. Ó, esse aqui é entrada de calabouço. Pô, essas entradas aqui são caras pra cacete. Só que eu deixo guardado. Bom, quem tá vindo cima de mim pra me matar? Esse bicho não... Ah, velho, me matou. Só que esse jogo tá meio morto, cara. Porra, eu queria juntar uma galera pra gente jogar até o final. Porque, tipo... Tá vendo? Tem Floresta Mutante, mas ainda tem mais uns dois mapas. Tem Pontos Ferros e depois tem... Quer ver? Que eu tô chegando. Deixa eu ver se dá pra ir. Eu tô com o ult, segura que eu tô chegando com o ult. E Portal Inferno. Aham. Tentando não morrer. Nossa, tem bastante mapa. Tem? Vai. Boa. Ó, esse mapa aqui tu consegue vir no nível 50. Ah, tá, tem. Ele te obriga a subir. Bomb King Kong. É, tu não consegue. Até porque, cara, tu vai vir aqui, tu vai tomar um tapa só dos bichos e vai morrer. É difícil a gente andar, hein. A Inara botou uma parede na hora que eu ia matar ela. Aham. Olha lá. Portal inferno. Eu não tenho requisito. Matei. Boa. Região dos lagos. Aí, tipo assim, depois de um certo nível. Ó. A Tundra é o primeiro que pode ir, que é Santuário Profano. Depois tu vem aqui, que é Algo Perdido. Depois Floresta do Espelho é aqui, que é Floresta Mutante. Aí tem o Porto Lux não dá pra ir, só dá pra ir pra esses daqui. Tá vendo? Portal Inferno. Tem Forte Ruína pode ir no Ponto de Ferro. Ponto de Ferro é só no 140. Região dos Lagos, ai, dá pra ir, ó. Puta, morri. Ai, velho. Fiquei sem vida. Consegui segurar o ponto máximo que eu consegui ali, mas... Final aí, deu, dá pra ir pro labirinto. É, mas é só até isso que tu consegue ir, né? Eu só consigo ir até a Floresta Mutante, que é esse daqui. Ah, entendi. Já comprei tudo no nível máximo, já. Também. Faltou resiliência. Meu resiliência já tá no máximo. Tem que pegar o ponto agora. Bem. O ponto a gente tá conseguindo pegar de boa, até. Sim. O problema tá sendo desistir de mim, o carrinho na base dele. Hã? É muito chato. O BK tá desistindo de mim. O BK é muito chato. Não sei se tem habilidade um jeito de jogar. Ele fica só pulando, né? Aí eu fico vendo onde que ele tá vindo, eu só taco antes dele chegar. Aham. Cadê ele? Mateuzinho? Eu tô bem na Inara. Ai, mano, que merda de ult maldito.
Ah, velho. Ela matou três, cara. Quase arrebentando a ult dela. Ah, o dragão me matou, não vi. Ah, velho, é o bug do cavalo, velho. Só porque a gente tá perdendo. Ah, achei até que tu ia abrir lá, vejo. Vou abrir amanhã. Eu tenho que tentar abrir live todo dia, Renan. Porra, tá complicado, cara. Não, eu sei que é difícil, mas assim, pra poder pegar aqueles 25 dias, tá ligado? Não sei assim, se o teu ainda tem, né? Não, o meu não é mais 25 não, o meu é 10 dias só. Como assim 10 dias? O meu é 10 dias pra contar o trovo 500. Ah, tá. A Enara me matou, velho. Ela tá quase morrendo, me ajuda a matá-la. Tô ajudando. Matei. Chegando, tô chegando. A Ying, a Ying. Morreu. Matei. Cerquei. Eu não quero spam, boa. Eu já vou sair já também. Entrei mais pra falar com o Pom. Eu vou partir também, mano. Que já tá praticamente nada. Entrei mais pra falar contigo. Pô, tu tinha que ter entrado pra jogar com a gente, mano. Deixa ficar dizinho. Não faz, né? É porque, pô, um amigo meu que, porra, tempo que eu não vi, aí ele apareceu aqui. Aí ficou mais batendo papo, não. Ah, me matou. O Viking me matou. Vamos que dá, gente, vamos que dá. Tô chegando, tô chegando. Ah, não consegui segurar, velho. Pô, mas aí... Voltando agora também. É, não tem jeito, né? Se não viu o cara muito tempo também, não tinha o que fazer. Se não viu o cara muito tempo também, não tinha o que fazer. Uhum. Ganhar. Mas foi uma partida bem disputada. A gente volta em breve aí com uma nova partida de Paladins, beleza? Quem não for inscrito no canal, já se inscreve no canal aí, deixa aquele like pra dar aquela moral, compartilha o vídeo com os amigos e ativa o sininho de notificações. Vou ficando por aqui, um abraço a todos e até mais. Fui!